The Amazon is one of our most important environmental assets. It encompasses the largest hydrographic basin in the world. It is home to rich biodiversity, and it plays a crucial role in the rain patterns on our continent and in the climatic balance on the planet. Some 25 million people also live in the region, including traditional populations such as indigenous tribes, descendants from former slave communities known as quilombolas, river dwellers and those who live off the forest, and many of them live in protected areas. For example, indigenous land and environmental conservation units. Brazil is proud to have significantly reduced deforestation in its area of the Amazon. This decrease is one of the main contributions across the world towards countering climate change. One Brazilian initiative that has contributed to this result is the Amazon Fund, which invests in projects aimed at combating deforestation and reinforcing the sustainable use of the forest. The BNDES manages the Amazon Fund in cooperation with the Ministry of the Environment. One of the largest development banks in the world, the BNDES is responsible for raising and allocating resources, as well as monitoring projects that receive support. Both governments and companies can make donations to the fund. Here are some of the projects receiving support from the Amazon Fund. Instituto Melhorar, nós temos um conjunto de ações voltadas para o manejo florestal comunitário, a proteção ambiental e também um componente de monitoramento, no sentido de se as ações realizadas no projeto estão tendo o impacto previsto. Graças a Deus, todas as crianças, se você mandar ela plantar, ela planta, ela sabe plantar. Mas o que o projeto traz para a gente é um conhecimento a mais. Eles bastante contribuem com a informação na parte da área de agricultura. É muito importante esses agentes como educadores ambientais, como pessoas que fazem um trabalho de sensibilização com suas comunidades, visando principalmente prevenir que o crime ambiental aconteça. Ele é mais uma liderança, é mais um instrumento, uma ferramenta que vem para a comunidade para, junto com ela, cuidar do recurso natural. É muito importante que exista o Fundo Amazônia, né, no sentido de beneficiar principalmente quem vive na floresta e quem precisa da floresta. Então, o Cadastro Ambiental Rural, né, que é um instrumento que foi criado pelo novo Código Florestal, ele possibilitou uma virada de página na regularização ambiental. Quase a totalidade dos imóveis rurais do Acre estão na base de acompanhamento do órgão ambiental. Ele veio para criar um instrumento mais ágil, pudesse estar trazendo também alguns benefícios que possibilitaria, né, esse produtor poder pagar o seu passivo, né, proteger as águas e também ter uma reserva legal produtiva. Nós temos como um caso emblemático o sítio Nova Jerusalém, de propriedade do seu Geraldo. Analisamos quais era a situação ambiental do seu imóvel, o que estava, né, em déficit ambiental, ou seja, o que faltava para ele cumprir a legislação. Ele assinou um compromisso de regularizar e, com isso, né, a propriedade do seu Geraldo obteve o desembargo ambiental e, inclusive, a regularização da multa ambiental. Primeiro eu recebi o cadastro, né? Daí uns dias eu já recebi também o desembargo, né? Fiz o projeto, já consegui o crédito pelo banco. Quando o Fundo Amazônia abriu a oportunidade de apoiar projetos de implantação do Cadastro Ambiental Rural e do Programa de Regularização Ambiental, nós conseguimos obter os resultados que hoje tá se tornando até referência no país. E um dos projetos mais importantes que a gente tem aqui no MIB é o Programa de Monitoramento da Amazônia. Existem muitas teorias sobre o desmatamento, ele é feito para a área de pastagem, mas ninguém tinha isso comprovado numericamente. Quando começa uma fiscalização mais efetiva, esses grandes desmatamentos começam a diminuir. Apesar de a gente ter esses atores de desflorestamento, a gente tem cerca de 20% de área entrando em regeneração.
Aqui no Brasil, nós somos em torno de 3 mil axaninca. Tem um trabalho que a gente vem desenvolvendo desde 1989, né? Que é um trabalho de recuperar, de restaurar todos os danos causados aqui pela exploração de madeira, desmatamento para criação de pastagem, com o manejo de fauna silvestre, né? A recuperação dos rios, né? Nós plantamos aqui dentro quase 1 milhão de mudas, né? Entre aqui e fora do território agora. Foi importante saber que ali estava o Fundo Amazônia, e o Fundo Amazônia estava dialogando exatamente com o que a gente estava fazendo nesses últimos 20 anos, que era lutar para a floresta ficar de pé, recuperar. E hoje tem sido levado o modelo que nós temos desenvolvido aqui na comunidade e no centro de Orencantame, também para outros municípios, para outros estados. E é esse ponto que nós estamos querendo alcançar perante ao mundo, dizer que índio não sabe de nada. Eu acho que é muito poucas pessoas que entendem como o índio sabe viver, né? Nós temos algo em torno de 500 mil famílias de assentados de reforma agrária na Amazônia. Então o trabalho do IPAM está focado no sentido de criar um ambiente econômico onde essas famílias possam prosperar. Sem essa gestão ambiental fica quase impossível do agricultor, porque ele vem no primeiro momento, ele pensa em produzir, aí ele acaba desmatando, degradando sem o conhecimento, né? Até que eu já fiz umas coisas meio erradas, porque foi derrubar a mesma mata, mas a gente tem que sobreviver. Aí apareceu gente aqui do IPAM atrás de mim. Depois daí pra cá foi onde eu planejei, né? Com a presença dos técnicos aqui, se começa um processo de reconstrução, né? As atividades produtivas, os cursos, as oficinas, faz com que o agricultor tenha uma perspectiva. O encontro do IPAM com o Fundo Amazônia se dá justamente por essa convergência da missão das duas instituições, reduzir e, se tudo der certo, terminar com o desmatamento na Amazônia. Para nós foi como mudar da ossada para o filé, né? Nos ajudou mais a desenvolver mais, estão mais presentes. A gente sempre sonhava, né, numa reserva, porque a gente sempre sonhou em preservar e garantir o futuro. E eu acredito, se para mim foi bom, que sou agricultor, para todos os agricultores no estado do Acre, isso é ótimo. E hoje, eu assim, de onde eu vim, eu vejo que tá vindo abrir outro mundo. Aí eu acredito que é só melhorar mais. E a gente espera que essa recuperação não seja restaurada só a terra, mas a consciência também do ser humano que destrói tudo isso, né? The Amazon Fund. Brazil protects it. The world supports it. Everybody wins. BNDES, the Brazilian Development Bank.